civilizações. Sem palavras, mudo, quedo, com certeza, era do medo. Tinha o coração nas mãos, suas frios e coceiras, e na boca um gosto azedo, de tanto engolir o medo. Ok, Jesus, eu faço de tava. Jesus faz o propósito. Eu sei. Uma vez, às vezes eu não digo ninguém. Sei que às vezes nos ter a alma pura. Traços suaves sem brincar. Dá uma suave textura. Mostra que quem nos desenha é uma.